Fala, Perirecos! Sejam bem-vindos ao canal do Pereira, um canal dedicado a falar sobre retro games. Eu sou um lojista, sou um colecionador e hoje eu trago para vocês um assunto um tanto que polêmico, que são os cartuchos originais e o seu colecionismo e os preços hoje em dia. Que hoje os preços, a gente sabe que retro game não é um preço assim que fala, meu Deus, que barato, mas é para colecionador. Então muita gente não entende o que é o colecionismo e a gente vai abordar esses temas aqui. Então se você gosta desse tipo de assunto, vem comigo, já deixa seu like, só vem! Pessoal, olha esse joguinho aqui, ó, Donkey Kong Country 2, 100% original. Olha o estado dele. Você teria um cartucho desse na sua coleção? O seu sentido é jogar, é colecionar. Para quem jogou sabe a importância desse jogo, é um jogo sensacional, uma excelente trilha sonora que marcou a época, certo? Da mesma forma que eu tenho esse cartucho, eu tenho esse aqui também. O que é isso aqui? É uma Donkey Kong Country 2, edição Million Seller, só que ela está certificada, ó, pela empresa VGA. O que é isso, Pereira? É um jogo lacrado que tem empresas que nem a VGA que faz a certificação. Se você comparar preço disso daqui com isso daqui, você vai tomar um susto de diferença. Nossa, mas é o mesmo jogo? É o mesmo jogo. A diferença é que esse nunca foi aberto desde o seu lançamento, que eu acredito que foi em 1994, tá? E esse daqui é um jogo que foi jogado. E agora eu pergunto para você, o que que é colecionismo e o que que é jogar e relembrar? Bom, quem teve esses videogames no passado, sabe a nostalgia que é você pegar um cartucho desse na mão, assoprar uma fita, colocar num Super Nintendo e jogar. Lógico que a gente tem outras alternativas, que nesse jogo aqui original, por mais que ele seja usado original, ele vai ter um valor sim, menor que esse. Mas hoje a gente tem várias alternativas, que nem as reproduções. Esse jogo, por exemplo, é uma reprodução fabricada pela nossa loja, certo? É um cartucho fabricado novo. Ele já tem um valor bem abaixo do que um original. E também faz sentido para um colecionador ter assim, ó. Ele vai jogar. Se seu intuito é jogar, não importa se é emulador também. Vou pegar um portátil aqui para vocês, vocês vão ver que você consegue jogar normalmente. Até no computador você tem os emuladores, o Z-SNES, o SNES 9X. No próprio celular você consegue jogar também. Aí tem gente que critica, nossa, mas eu jogo tudo no emulador. Eu tenho aqueles consoles de 10 mil jogos, inclusive a gente tem os que tem 90 mil jogos, que é o que tá rodando na TV aqui. Mas não é a mesma coisa para quem teve na infância, pessoal. Você tem que entender que é o seguinte. Quem teve esse tipo de jogo aqui na infância, ele quer ter novamente. Ó. Aqui eu tenho uma outra Donkey Kong 2, ó. Essa é aberta original também, está em excelente estado. Já é mais caro que uma fita assim, correto? Mas a sensação de você pegar uma fita assim, ó, dos anos 90, resgatar essa memória e saber que esse passado foi bom, não tem preço que pague, cara. Você pegar uma fita dessa, lembrar da locadora, lembrar de um parente seu que deu de presente para você quando você era criança. É uma época de ouro que traz essa lembrança, por mais que às vezes o colecionismo, o que acontece? Muita gente tem e não joga, ela tem a memória afetiva nisso daqui, entendeu? E isso que as pessoas não entendem, é, você paga caro num jogo original, mas ele tem o seu valor sim, tem um significado. Da mesma forma que tem gente que coleciona selo, garrafa, coleciona carro, tudo tem um valor. Eles não vão jogar um selo, não vão jogar um cartão telefônico que o pessoal colecionava, né? Quem lembra dos cartões telefônicos? Mas isso aqui tem uma memória afetiva que faz relembrar, que é legal ter, e só quem viveu essa época sabe o que eu tô querendo dizer. Eu acho que se você não viveu assim e tá chegando agora, talvez você tenha um preconceito. Ou você viveu também e você não tem importância, mas isso é de cada um. Cada um tem valores diferentes. Eu tenho um valor apegado com Super Nintendo, tanto é que eu abri uma loja disso, coleciono Super Nintendo, porque foi algo que me marcou. E agora vamos para mais um assunto polêmico envolvendo isso daqui. Antes de eu falar desse assunto polêmico, ó, na loja, essas daqui foram vendidas, tá, pessoal? Essa aqui foi vendida na loja, certificada. E eu tenho uma Donkey Kong Country 3, que é meu jogo favorito, inclusive esse era da coleção. E eu consegui outro lacrado também e eu vendi.
Essa aqui é uma Million Seller, está lacrada também. Mas qual o sentido de ter uma fita lacrada se você não vai abrir? Eu sou a favor de, assim, eu coleciono, gosto de ter assim. Mas eu tenho também meu Super Nintendo. Eu tenho um Everdrive, que é aquele famoso do Crix, que a gente vende também, que roda tudo. Porque se você for colecionar tudo, você não vai conseguir. Obviamente que sai caro, né? Só se você for filho do Elon Musk, olha lá. Ou filho do Silvio Santos, talvez, né? Aí você vai conseguir ter tudo, mas... Tem soluções plausíveis também, hoje em dia, que são os Everdrives. Os Everdrives você consegue jogar todos os jogos, jogos traduzidos. RPGs na época que a gente não conseguia jogar, você vai conseguir jogar normalmente aí, entendeu? E essa fita aqui, ó, só trazendo um adendo aí, que é o meu jogo favorito. Sou viciado em Donkey Kong. Beleza? Assim como essa outra fita original, essa aqui é semi-nova, tá? Mas tá em excelente estado. Completa, é CIB, né? Pra quem não sabe, CIB vem do Complete In Box. Bom, agora eu vou voltar ao assunto polêmico que eu tava falando. Pereira, colecionar tá caro e o que que acontece? O brasileiro, pra quem não sabe, quem vive no Brasil, a gente é um país subdesenvolvido. E o que que acontece com o mercado do retro game? A gente se baseia muito em price chart. Ah, no price chart ele tá tal preço, tá tantos dólares. O problema de você ver isso é que a gente tem um fator 5. O que que é o fator 5? Você vai ter que multiplicar por 5, porque o real... Ele vale 5 vezes menos que o dólar. Se você vê um jogo lá, sei lá, 30 dólares, pra gente não é 30 reais, já são 150 reais. O nosso poder de compra é menor e é um pouco injusto você fazer isso, porque quem tá lá tem esse acesso melhor, inclusive eu pretendo ir pra lá pra explorar esse mercado também. Mas lógico que lá são oportunidades. Por exemplo, você vai lá numa loja nos Estados Unidos, jogos de PS3 são mais caros que os jogos aqui, porque saiu bastante. Agora jogos assim, que é o tema de hoje, Super Nintendo, lá é carne de vaca, cara, você acha bastante. Lógico que tem fitas que são caríssimas também, tanto aqui quanto lá. Mas esse fato de a gente ter um poder de compra menor e se basear no price chart é complicado, porque tem jogos que a gente não tem acesso aqui e a gente tem que se basear por lá, não tem o que correr. Tipo, a demanda de produção a gente não teve e lá tem. Agora, por exemplo, você pega um console Super Nintendo, se você for comprar aqui no Brasil, sai mais barato do que lá se você converter. Então você tem que colocar na balança. O colecionismo é mais isso. Eu prezo sempre por oportunidades. Se você conseguir um jogo aí, espera um pouco. Ah, esse jogo tá caro, surgiu num preço legal, você compre. Faz sentido você ter um emulador desse aqui? De repente faz. Faz sentido você ter uma fita original? Se pra você faz, beleza. Eu acho que tem que ter o respeito, pessoal. Isso que a pessoa hoje em dia não tem. Tem que respeitar a opinião de cada um. Tem gente que é corintiano, tem gente que é palmeirense. Entendeu? Tem que respeitar as diferenças. O importante é jogar e ser feliz. Esse é o recado do Pereira que eu tinha pra fazer hoje pra vocês sobre o colecionismo, tá? Então você tem que entender que não é porque o cara tem uma fita assim feia que ele é menos importante que você que tem uma fita assim desse jeito. O importante é resgatar essa memória, manter o retro game vivo. Fechou? Se você vai jogar no emulador, se você vai jogar no console original, tanto faz. O importante é aquela frase que eu costumo falar. O que é lixo para alguns é luxo para outros. E é o que eu repito sempre. Se você viveu essa época, você vai entender que isso faz sentido, o colecionismo. Ah, eu vou pagar 300, 400, 500, 1000 reais numa fita... Não pago, tô jogando dinheiro fora. Beleza, você tem prioridades, mas tem gente que gosta e a gente tem que respeitar o colecionismo, entendeu? Então esse aí é o recadinho de hoje, espero que vocês tenham gostado desse tema polêmico. Deixe nos comentários aí se você teve Donkey Kong na época, que fita você alugava, que jogo te marcou, que faz lembrar aquela infância. Eu gosto muito do Looney Tunes Bebop, inclusive eu tô procurando uma original, se você tiver aí eu compro pra minha coleção. E já deixa seu like, sua inscrição. E é isso aí. Retro Games é legal, é bacana. Vamos manter essa chama acesa. Eu gosto pra caramba. Fechou? Seja feliz com o seu emulador e seja feliz também com o seu cartucho original ou com a sua reprodução ou com o seu PC gamer ou com o seu portátilzinho de 1 milhão de jogos. E é isso aí, pessoal. O importante é jogar. Ou se você não quiser jogar, quiser colecionar, seja feliz e ó... Respeito, é isso que a gente pede aí na comunidade. Fechou? Um abraço, valeu!